Corre. Meu filho, vai ver. O quê? Merda também. Enemy UAV overhead. Tem um gatão agora aí que eu consigo. E a partida tá bom aqui. Pô, tá saindo da errada. Enemy dropping into the AO. Calma, tá meio uma merda. Enemy UAV overhead. Não, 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 também tá. Tá vendo inimigo onde? Porra! Oh, desse caralho, hein? Hostile dropping into the area. Watch the skies.